Está aí a vista esplendorosa de toda a cidade de Balneário Camboriú, da praia de Balneário Camboriú. Estamos aqui no topo deste prédio, deste empreendimento da EP2 Empreendimentos Imobiliários, que é o Barolo Residência, no centro de Balneário Camboriú, na rua 1542, pertinho da 1500, realmente o centro da cidade. Um empreendimento privilegiado. São mais de 1.500 metros quadrados de área de lazer. Tudo entregue mobiliado, decorado, equipado, tudo do bom e do melhor. São as últimas unidades à venda. Este empreendimento está aí o momento da obra, empreendimento que será entregue no final do ano de 2020. São preços especiais com um contato direto com a construtora. Acesse ep2empreendimentos.com.br. Venha fazer uma visita e conhecer a obra. Barolo Residência.